entrevista num bate-papo descontraído. Programa Prosa com Vadeilson Costa. Em Barra de Santana, 19 horas e 19 minutos, 19 horas e 19 minutos, estamos iniciando aqui na sua Barra Web de Barra de Santana para todo mundo, o programa Prosa com o Vadeilson Costa, o programa que tem a apresentação desse amigo de vocês, Vadeilson Costa, na técnica Duda Sato, nosso amigo Vitor Eduardo, levando som e imagem para você, amigo web ouvinte. Agradecer desde já a sua participação, você que tem contribuído, que tem colaborado, compartilhando os nossos programas, levando aí a programação da Barra Web mais distante. Fica aqui a nossa gratidão em nome de todos que fazem a Barra Web e, né, desta feita de forma bem especial aos que fazem o programa Prosa com o Vadeilson Costa. Falamos diretamente de Barra de Santana, aqui, vizinho a Creche de Marli, no centro de nossa cidade, para todo mundo, pela maior rede de comunicação do nosso planeta, que é a internet. O programa Prosa, que tem a finalidade de trazer pessoas de Barra de Santana, ou que tem influências na nossa cidade, na nossa região, e levar imagens e a história dessas pessoas para locais distantes, potencializar os valores do nosso município, divulgar os valores da nossa terra e deixar arquivos importantes para a história de Barra de Santana. Portanto, eu quero agradecer a você, amigo web ouvinte, que já tem nos acompanhado, e pedir que você nos ajude nessa noite compartilhando o nosso programa para que mais pessoas possam acompanhar o programa de hoje. Daqui a pouco, depois do intervalo comercial, um minutinho, a gente volta de forma definitiva, você vai conhecer, vai saber quem é o nosso entrevistado da noite de hoje. Fique conosco, compartilhe no seu Facebook, compartilhe nos grupos de WhatsApp, nós voltamos em um minuto. Aloysio Calçado Center, os melhores preços, a maior variedade e o melhor atendimento. Rua Venâncio Neiva, número 110, Centro, Campina Grande, Paraíba. Telefone 3341-5665. Organização Toinho Bola Cheia. KF Contabilidade, o melhor suporte para a sua empresa. Em Campina Grande, Paraíba, telefone 98858-1383. Organização Kiele e Fabiano Benevides. Arremate Tecidos e Aviamentos. Rua Peregrino de Carvalho, 228, Centro, por trás do Bom Preço, Campina Grande, Paraíba. Organização Solano e Cássia. Barbearia Show de Bola, aberto de segunda a sábado em Caturité. Organização Camilo. Indústria de Calçados Glamour, produzindo calçados femininos e trazendo beleza e elegância para os seus pés. Presente nas melhores lojas do Nordeste. Atenção lojista, solicite a visita de um dos nossos representantes pelo telefone 3441-1550 e acompanhe nossa coleção pelo Instagram e Facebook. Glamour, fascinação em calçar você. Barra Web, a sua rádio digital. Cícero Gonçalves da Silva Cicinho nasceu no dia 22 de abril de 1978 em Queimadas, Paraíba, mas com suas raízes fincadas no solo de Rosa Branca, comunidade do município de Barra de Santana. Filho do senhor Severiano Francisco da Silva, seu nonô, e dona Olívia Gonçalves da Silva, de saudosa memória. Tem como irmãos João, Graça, Sérgio, Zeza, Ana, Gera e Tantão, sendo Cicinho o caçula. Casado com Rosiane Santos Gonçalves,
desde 30 de junho de 2001, com a qual teve dois filhos, Gabriel e Letícia. Formado em Letras pela Universidade Federal de Campina Grande, trabalhou na agricultura, no comércio, foi soldado da Polícia Militar e hoje trabalha no 2º Batalhão de Bombeiros Militar em Campina Grande como subtenente. Cristão convicto, é um homem dedicado ao trabalho e à família. Valoriza as suas raízes e propaga com alegria a mensagem do Evangelho por onde passa. O programa Prosa com Vadailson Costa tem o prazer de receber Cícero Gonçalves, Cicinho, uma história de bombeiro. Está aí o nosso entrevistado da noite de hoje, nosso amigo Cicinho. Boa noite, Cicinho. Boa noite, Vadailson. Prazer estar aqui. Uma alegria receber o nosso programa, é a oportunidade de recebê-lo para as pessoas que estão nos assistindo conhecer um pouco da sua trajetória, né? E aí, nós falamos muito bem sobre suas origens aí, né? Já fizemos uma indicação para que as pessoas entendam que você é filho de Barra de Santana, é filho de nosso município, que você teve seus primeiros passos na educação no nosso município. Toda a história que nós vamos contar hoje, ela tem raízes fortes aqui em Barra de Santana. Quero dizer que é uma alegria, principalmente pela amizade que nós temos de longas datas, né? Dizem que a distância ela não exclui as amizades, né? As amizades elas permanecem mesmo na distância, mesmo estando um pouco distantes, mas nossa amizade permanece. Eu quero dizer que é uma honra, uma alegria agradecer desde já por você ter aceitado o nosso convite de estar conosco para falar um pouco da sua história. Eu que agradeço, meu amigo. Para mim, um prazer, uma honra estar participando deste programa. Sinto-me feliz, honrado. E, como você mesmo falou, né, sou aqui do sítio Rosa Branca, né, de Barrigudas, ali vizinho a Barrigudas, né, e é um prazer estar aqui. Muito bem, Cicinho. A gente vai aqui, na medida do possível, registrando as pessoas que nos acompanham. Se você quiser mandar algum abraço, fica à vontade, tá certo? A gente vai registrando alguns nomes das pessoas que nos acompanham já aqui. Dorinha Norberto, professor Maurílio Vieira, José Pessoa, que está nos acompanhando, nosso amigo Pessoa, Mônica Oliveira, em Serra de Inácio Pereira, Maria José Gonçalves Dantas, você conhece muito bem, Roseane Gonçalves, está nos acompanhando, sua esposa, Maurílio Vieira, boa noite, amigo, jornalista e poeta Vadailson Costa, quero saudar o amigo Cícero Gonçalves, pessoa da melhor qualidade, abraça a todos os ouvintes da Barra Web. A Carmélia Costa também nos acompanha, Paulo Barreto, parabéns ao nosso amigo Cicinho, grande pessoa humana, Eva Emília, mandando um abraço aí para todos, um abraço para o seu amigo velho, muito obrigado, Eva, pela sua participação, Jesus abençoe a todos nós. Olívia Gonçalves, muito orgulho do senhor tio, pessoal que já está por aqui, que lhe acompanhando, já mandando um recado. Muito obrigado, quero agradecer pelo acompanhamento, por vocês estarem aqui nos honrando. E eu, essa semana, estava lembrando o professor Maurílio, quero aqui agradecer por ele estar acompanhando essa humilde fala da minha pessoa e saber que cada um de vocês faz parte da minha história, né? Dorinha, Olivinha, minha sobrinha, e eu lembro agora do meu passado, né, em termos de estudo, começando por Zéza, minha irmã, Maria José Dantas, que começou ali a ensinar as primeiras letras, né? Não posso deixar de esquecer jamais, né? Marlene, Dona Lisete, Dona Mercedes, Dona Marinalva, essas pessoas que com certeza marcaram a minha vida e através delas eu me inspirei para buscar um caminho, né, mais exitoso. Entre essa seleção aí de grandes educadoras que você citou, Cicinho, eu percebi que você citou o nome de Maria José. Ela foi uma de suas professoras, ou lhe ensinou no começo da sua trajetória, sua irmã? A primeira pessoa que começou mesmo, né, lá vizinho à minha casa, começou com uma bodega, né? Meu irmão João construiu uma bodega e depois foi para o Rio. E aí minha irmã começou um projeto lá, dando aula, né? E eu fui um dos alunos de Maria José, de Zéza, e com orgulho, né, hoje estou aqui. A construção que foi feita de Cicinho tem aí as pedras no alicerce colocadas por Zéza, né? Nossa amiga Maria José. Quem está por aqui também
Josilânia Gonçalves, mandando um abraço para você. Josefa Lúcia, boa noite, Barra de Santana. Sou Lúcia, de Malhadinha. Moro em São José, de Mipibu, no Rio Grande do Norte. Meu abraço a todos aí em Barra de Santana. Muito obrigado, Josefa Lúcia, pela sua participação. Joran Medeiros Barreto, boa noite a todos. De uma forma especial, meu amigo Cicinho, gente da gente. Abraço a todos. Um abraço para todos. Quem manda aqui é Eva Emília. Josilânia Gonçalves, um abraço, meu tio querido. Jailton Barbosa de Aguiar, abraço ao amigo e conterrâneo Cícero Gonçalves. Tivemos uma infância de muita interação, jogando bola e etc. Nosso amigo Jailton aí também fazendo sua participação. É verdade. O Jailton, esses dias eu estava até lembrando, né, nosso grande esportista aqui, nosso atleta de destaque. Atacante de mão cheia, né? Com certeza. E quero também mandar meu abraço para Gerailton, Joab, né? Os três irmãos ali. E todo fim de tarde, quando a gente voltava da escola, a gente ia para o campinho de terra. E até a noite, até acabar o sol, né? Até o sol se pôr, a gente estava ali jogando aquela bolinha. Imagina, Cicinho, a chegada e a correria que era para chegar rápido no campo, né? Para aproveitar aquele final de tarde, né? Com certeza. A expectativa era grande. A gente saía da escola e já esperançosos, né, para chegar e jogar juntos. Que maravilha. Agradecer a vocês, amigo web ouvinte, que estão participando, mandando os seus recados para cá. É muito importante a participação de todos vocês. Dona Tereza Barreto fala diretamente de Santos, em São Paulo, mandando aí sua saudação. Muito obrigado, Dona Tereza. Um beijo no coração. Luciano Silva, um abraço, Cicinho, grande amigo. Grande abraço para a Luciana. Professor Luciano? Professor Luciano. Oh, rapaz, estava com ele até há pouco, né? Homem de Deus, um amigo especial. Aprendi, Cicinho, uma lição com o Luciano que nunca mais eu esqueço. Um dia eu entrei no ônibus, a gente caminhando para Campina Grande, eu ainda morava em Campina Grande, ensinava em Barra de Santana, e no ônibus, quando a gente ia, Luciano fez uma grande descoberta. Luciano é um grande cientista, um grande descobridor, mas a descoberta que ele fez foi extraordinária. Ele disse, vai daí o senhor descobrir como Deus é. E aí ele foi buscar, e aí com os olhos lacrimejantes, da alegria da descoberta, porque a revelação acontece assim da palavra para nossas vidas, né? É verdade. E ele disse que leu aquele versículo que Jesus disse assim: por que perguntam como o Pai é? Assim como ele é, eu sou. Eu nunca mais esqueci disso, essa lição. Citei muitas vezes a oportunidade que tivemos de falar do amor de Deus. Essa fala de Luciano, que realmente foi um aprendizado, era um grande amigo com o qual nós aprendemos muito. Tivemos a oportunidade de conviver e aprender muito com esse grande amigo, Luciano. É verdade. Luciano. Luciano Silva, eu o considero um cientista, um homem inteligentíssimo. Um prazer ser amigo desse homem especial. Conheço o Luciano desde 1994. E Luciano não para. Ele sempre tem um projeto grandioso, né? Agora ele está mais mestre, né? É o nosso mestre, Luciano Silva. E Luciano agora está entrando na parte de fitoterapia. Que maravilha, rapaz. Recomendo a quem quiser uma orientação, né? Tratamento de sua saúde através das ervas medicinais, né? Será que ele tinha coragem de me dar uma entrevista para mim aqui, esse senhor? Luciano, ele tem coragem de ir até para a NASA, né? Luciano é extraordinário. Grande abraço, meu amigo Luciano. Saudades. Deus continue te abençoando. Um abraço. Graça Gonçalves está por aqui também. Que honra. Coisa boa. Meu irmão caçula e meu querido amigo, admiro vocês. Deus os abençoe. Muito obrigado, minha amiga Graça, pela parte que nos toca aqui, pela parte que me toca. Wagner Bezerra de Oliveira também nos acompanhando. Um grande abraço para ele, para a Rosilda, para toda a sua família. João Gonçalves, boa noite a todos. Principalmente a meu tio Cícero, grande abraço. Aí o registro de João Gonçalves. É filho de? De João. É Joãozinho. É o João Filho. João Filho. Ah, rapaz, muito bem. Eu quero mandar meu abraço, meu boa noite para a Josilânia, Joãozinho, que é o João. Na verdade, de tamanho ele já é muito grande. E falar da minha alegria de poder ter participado do seu casamento. É uma alegria muito grande porque eu creio na família. A família é a base, a família é a estrutura que nos deixa firmes nessa terra. E quem criou esse projeto sabia o que estava criando. Tá. Assim. Esse projeto é, na verdade, um propósito e é um propósito eterno, né? Eterno, com certeza. Nada na nossa vida é por acaso. Tudo que os nossos olhos conseguem ver foi criado com um propósito. E Deus, o autor da vida, ele criou a família com um propósito especial de exalar, de externar o amor de Deus. Então eu fico feliz pelo casamento de Joãozinho,
e Alcione, que Deus abençoe, que eles sejam prósperos. Alguém perguntava certo dia a Essência como eu estava com relação ao cristianismo, porque como eu me sentia com relação ao cristianismo, porque eu era cristão. E entre as muitas palavras que eu poderia procurar, eu disse para essa pessoa, um dos principais motivos é a esperança. E a esperança de vida eterna, vida após essa vida, não é que eu acho que o homem que vive nesse planeta, sem Deus, ele faz um percurso do berço para a sepultura, deve ser muito sem significado a vida do homem assim. É verdade. A esperança que nós temos em Deus de uma vida eterna, isso é extraordinário, né, Cicinho? Com certeza. A gente, ainda em tempo, né, dando agradecimentos, nós temos muito a agradecer. É e Deus, o autor da vida, o Senhor dos senhores, eu quero aqui agradecer pelo dom da vida e pelo sentido. Além de termos a existência, nós temos que saber qual o sentido da vida. E quando Deus nos criou, Ele criou com esse propósito eterno, um propósito de fazer parte da família de Deus. E através de Jesus, nós temos a esperança da vida eterna, nós temos a salvação dos nossos pecados e nós temos a presença do Espírito Santo dentro de nós. Que esse Espírito Santo é o motor, é a energia que nos ilumina e que nos dá força para continuar. Essa caminhada é possível e nós temos esse ajudador, né? É verdade. Como Jesus disse, o Consolador, né? Muito bem, Luciano Silva, abraço, Vadeils, que saudade dessa terra maravilhosa. Grande abraço, meu amigo Luciano. Vamos marcar para você vir aqui, falar um pouco sobre os seus projetos e recordar um pouco Barra de Santana. Giselma Barreto, está nos acompanhando do Rio de Janeiro. Cássia Maria Farias, mandando um abraço para você, Cicinho. Obrigado. Professora Cássia, olha aí. Gosto demais de Cássia, gente finíssima. Gosto demais de você, Cássia, que Deus te abençoe. Uma honra ouvir e saber que você está nos acompanhando. E só para, em tempo, também quero dizer que não vai dar tempo para eu agradecer a todo mundo, mas todos que nos acompanham agora, fica aqui o nosso agradecimento. Um abraço para a pessoa, que é o esposo de Nina, de Ana, né? Minha irmã. Que Deus abençoe vocês aí dos caboclos, terra boa. Pessoa, viu, Cicinho? E é o dono da rádio. Pessoa é o dono da rádio. Na verdade, ele não do isso aparelho, mas ele é dono do prédio onde nós estamos. Muita gente mandando recado, eu queria pedir desculpas se não der tempo de ler todos, né? Mas eu quero ler aqui de Romero Barreto, boa noite aos que fazem a Barra Web. Abraço a todos os amigos de Barra de Santana e parabéns ao entrevistado. Que bom ver um filho da terra em crescimento na vida militar. Romero Barreto é filho de Dona Linda e seu Rigomero. Oh, que alegria. Um entusiasta, um grande apoiador aqui do projeto Barra Web, está sempre conosco aqui, fazendo parte aqui das nossas programações, assim, é uma alegria. Que bom. Eu assim, Vadeus, quero dizer que se nós estamos aqui hoje é porque isso é fruto de vidas que nos amou, que nos incentivou e, acima de tudo, nos inspirou, né? Então, ouvir falar dessas pessoas que estão aqui nos acompanhando vai me trazendo boas memórias e o meu agradecimento a todos. Muito bem. Pareia do Galeto, meu amigo Pareia do Galeto, também nos acompanhando. Olá, boa noite, meu amigo Vadeus. Um grande abraço aos seus ouvintes. Muito obrigado, meu amigo Pareia do Galeto, liderança política emergente do município de Barra de Santana. Pessoa humana extraordinária, um grande amigo. Que a gente tem tido aí contatos e passado a amar pela personalidade, pela pessoa extraordinária que ele é. Grande abraço para meu amigo Pareia do Galeto, um amigo de muitos amigos. Também, Rinaldo e Maria José Barbosa, boa noite, abraço a Cicinho. Pouco tempo que conheço, já vi que era gente boa, parabéns, Deus abençoe sempre. Rinaldo, lá do Santana. Eita. Rutiana Cordeiro, boa noite. Um abraço aos amigos Vadeils e Cicinho. Magno Guedes, que é neto do nosso amigo Pedro Ageu, do Saudosa Memória. É uma história de Barra de Santana, seu Pedro Ageu. E Magno Guedes mora ali em Lagoa Seca, sempre acompanha nosso programa, mandando um alô aí para Barra de Santana. Também Clóvis Travassos nos acompanhando. E José Pessoa aqui, boa noite. Diz aqui é Ana, que está nos acompanhando. Ah, que bom. Um abraço para minha amiga Ana, pessoa extraordinária, gente da melhor qualidade, minha amiga Ana. Daqui a pouco a gente registra mais pessoas aqui que nos acompanham. Cicinho, para falar um pouco da sua história, eu queria que você relatasse um pouco para os ouvintes alguns detalhes da sua infância. Como é que foi sua infância? Tem aquela história, nasceu em Queimadas. Na verdade,
foi lá só nascer, né? É verdade. E voltou diretamente para Rosa Branca, é isso? Isso. Nós, né, na época do meu nascimento, lá de casa somos 8 filhos, eu fui o único que fui nascer em Queimadas. Os demais nasceram em casa, naquele tempo de parteira. Filhos, né? De parteira. É. Então, no meu caso, eu já fui para só nascer e voltar ali em Queimadas. Você já foi um pouco mais filho da modernidade, né? É, já comecei a pegar esse tempo novo, né, de modernidade, nascer naquela maternidade de Queimadas. Mas a minha vida toda, né, aqui em Barra de Santana. E quero mandar um alô para meus amigos de Mororó e Santana. Tenho um carinho muito especial. Quando eu comecei a ensinar, eu fui para lá, né? Comecei aqui em Barra de Santana ensinando em Santana e Mororó. E fui crescendo ali em Barrigudas, né? E dedicado ali à agricultura, junto a meu pai, a meus irmãos. As brincadeiras, as principais brincadeiras, Cicinho, na época de sua infância, a gente sabe que era bem diferente, né, na zona rural, no nosso tempo. Quais eram as brincadeiras que você se recorda da sua infância, ali em Rosa Branca? Como diz meu cunhado Luiz, o tempo bom, né? A gente brincava de toca, né, de barra-bandeira, futebol, esconde-esconde. E aí, quando tinha alguém para brincar, não faltava motivo para a gente alongar as horas, né? E usava o simples, né, Cicinho? A gente criava os brinquedos e criava as brincadeiras antigamente. Hoje, infelizmente, a gente sabe que tem a sua importância também, mas os dispositivos acabam tirando um pouco da criatividade das crianças, né? É verdade. Eu gostava de brincar. Eu e meu irmão Tantão, a gente inventava muita história. Um abraço para Tantão, para Sérgio, para João. E a gente inventava muita história. E a gente ia para a cocheira, né? Cortar a palma e depois ficava fazendo carro, fazendo floresta. Inventava todo tipo de brincadeira com aqueles pedaços de palma, né? E é isso, a gente brincava com o que tinha, né? Fazia carrinho de latinha de sardinha e assim a gente ia brincando. A gente fazia o carro, fazia o racho no pneu, fazia o barulho no carro. Pronto, era completo. Tudo. E quando o carro ia subindo uma ladeira, era aquela dificuldade do motor, né? Hoje em dia, as crianças assistem o carro brincar. É verdade. Lamentavelmente, como era bom o tempo da criatividade. Eu fico feliz, minha filha. Quero mandar um beijo para minha esposa, Milene. Minha filha, Manuela, um beijo no coração. Dizer que eu fico muito feliz quando minha filha, Manuela, ela brinca de criar. Tem um quintal muito grande, é onde a gente mora. E ela usa muito o quintal para criar. Eu fico feliz quando ela está criando, inventando brincadeiras, porque é isso que é importante, essa criatividade. Cicinho, os seus pais, o que você teria a dizer dos seus pais? Seu Nonô está com 96 anos, quero mandar meu abraço, é possível que ele esteja, se ele ainda estiver acordado, né? Papai é aquela pessoa admirável. Desde cedo, quando eu nasci, papai já tinha 53 anos, mas um homem do trabalho, né? Ele trabalhou até quanto pôde, né? Então, a referência que eu tenho de trabalho é meu pai. Uma lucidez muito grande, né? Uma memória melhor do que a minha. Papai é extraordinário e um homem dedicado à família, dedicado ao trabalho, né? E eu tenho muita honra e gratidão a Deus pela vida do meu pai, da minha mãe. A minha mãe que dedicou sua vida toda em função dos filhos, da casa, né? Era uma exímia dona de casa, dona Olívia. É verdade. Uma elegância em pessoa, né? É com tristeza, né, que eu falo da partida dela, né, no meio do ano, no dia 13 de julho, né? Mas ao mesmo tempo, o que ficou para todos nós, filhos, netos, primos, irmãos, é haver no nosso coração a gratidão por ter convivido com ela, né? O prazer de ter convivido com minha mãe nos dá muita gratidão e honra. Graças a Deus, é importante a gente agradecer a Deus por aquilo que tivemos, né? É verdade. Cicinho, na sua trajetória, se tiver alguma coisa para complementar, fica à vontade, tá certo? Mas na sua trajetória escolar, você estudou, primeiramente, teve esse início com Graça, né, com Maria José. Maria José. Você passou por quais escolas aqui no município e fora daqui? Eu comecei estudando com Zéza, vizinho à casa do meu pai. Depois eu fui para Barrigudas, né? Foi quando eu estudei com... Gero Julita Guerra. Escola Julita Guerra, com Dona Lisete, que a gente não tem como esquecer, um marco para mim, né?
ter passado, né, pela experiência de conviver como minha professora, Dona Elisete. Ia todas as manhãs com Marlene, né? E depois fui estudar com Dona Mercedes, Dona Marinalva. Lá em Barrigudos, vizinho à igreja, tinha uma casinha. E a gente estudou ali na segunda série. Eu, Gerailton e tantos outros ali, colegas. Depois eu vim estudar em Barra de Santana, né? E aí tive o prazer de estudar mais 4 anos. Foi quando, inclusive, há pouco eu estava lembrando, né? Do professor Maurílio, de Dona Genidalva, né? Professora português. Cadica, nosso professor de matemática. Aí fez aqui no estadual até que série? Aí fiz até a 8ª série. E para o primeiro ano, eu, Gerailton, fui estudar em Queimadas. Eu estudei no Ernestão. E quando a gente estava terminando aquele período de estudos ali, o Estado entrou em greve. E aí eu recebi uma bolsa e um convite do professor Zé Miranda e terminei o meu ensino médio lá no Zé Miranda, com a bolsa, né? E terminando esse período, eu fiz vestibular, prestei vestibular e passei para Engenharia Florestal em Patos. Lá, a morada do sol, cheguei naquele período que o sol não queria passar de Patos. Ainda estudei um tempo ali. A universidade, mais uma vez, entrou em greve lá. E aí eu retornei para aqui, para a terrinha. Muito bem. Quem está nos acompanhando aqui, Luciano Araújo, mandando o seu boa noite. Vandelúcia Silva, boa noite para vocês. Um abraço especial para meu primo Cicinho. É, Vandelúcia. Minha prima. A filha de Dona... Ana. De Dona Ana. Estudamos juntos aqui em Barra de Santana, 4 anos. Dona Ana é irmã de seu Nonô, é isso? Sobrinha. É sobrinha de seu Nonô. É. Então, Vandelúcia é prima segunda. Prima segunda sua. É, Vandelúcia, Fabiana, a gente estudou aqui em Barra de Santana. Foi um período muito bom, de muita brincadeira, de muita diversão, de muita... Pode aproximar mais o microfone, senhor? Foi um período muito especial, né, de estudo, de brincadeira, de amizade. São amizades que perduram, né? Que a gente tem boas lembranças. Um abraço para a prima Vandelúcia. Que lindo, Deus abençoe vocês, Ana, que está falando. Um grande abraço para minha amiga Ana, para a pessoa. Para Francisco Mendes de Andrade, nos acompanhando de Campina Grande. Ele que é motorista da Secretaria de Saúde aqui do município. Um abraço para ele. Fabiana Rodrigues também nos acompanhando. Jonas Emanuel, um abraço, meu amigo Cicinho. Jonas lá de Barriguda, olha aí. Eita, Jonas, um abraço, meu querido. Um abraço também para Graça, minha irmã, para Gera, minha outra irmã. Uma família grande, uma família abençoada, uma família que eu tenho muito orgulho. Muito bem, José Alves Silva Campos também por aqui. Boa noite, meu amigo colega de trabalho. Estou aqui no SAMU de Barra de Santana, ouvindo. Eu sou fã do serviço de buscar e salvamento, de busca e salvamento. Busca e salvamento. Parabéns, um abraço do amigo socorrista e bombeiro civil, José Alves. Eita, José Alves, gente boa demais, inteligente, participativo, muito voluntário, né? Uma pessoa muito proativa. Verdade. E um abraço a todos os amigos do SAMU. Tenho admiração, orgulho e alegria de trabalhar. A gente lá em Campina Grande trabalha basicamente no mesmo setor, né? Vizinho um do outro. E nós juntos, né? Somamos forças e buscamos prestar um bom serviço à sociedade. Que maravilha. Um abraço ao pessoal do SAMU. Os bombeiros, como o SAMU, prestam um serviço à sociedade extraordinário. Assim. Deixar aqui o reconhecimento para esses dois segmentos. Né? Você que é bombeiro, daqui a pouco estaremos falando sobre isso aqui. Então, são dois segmentos que prestam um grande serviço à sociedade. Fica aqui o nosso reconhecimento. Dizer que José Alves apresenta aqui o Barra Comunidade, todos os sábados às 11 horas da manhã aqui na Barra Web. Jean Carlos, boa noite, professor Vadeus. Grande abraço ao amigo Cicinho. Grande alegria em acompanhar a sua história. Nosso amigo Jean Carlos também nos acompanhando. Um grande abraço para ele. Muito grato por essa audiência extraordinária. Amanda Nunes, Terezinha de Jesus, Josenildo Silva. Boa noite também a todos da nossa terra natal. Boa noite para você, Vadeus. Obrigado, Josenildo. Muito grato pela sua participação, uma alegria tê-lo aqui conosco na programação da Barra Web. Norma Adélia, era um tempo difícil, mas a gente era feliz, não sabia. Não existia maldade, era só alegria. Boa noite para todos e caboclos também, nós aqui de Queimadas. Minha amiga, professora Norma Adélia, também nos acompanhando. Fabiana mandou um abraço para Cicinho, saudades, tempo bom, quando a gente era colega. Estudando juntos, Fabiana, que é aqui do Mulungu. É verdade, quando eu falei há pouco, né, de Vandelúcia e Fabiana, duas amigas
especiais. Muito bem. Sérgio Gonçalves, estou ligado, doutor Cícero, um abraço, mano. Um abraço, meu irmão. Nosso amigo Sérgio, grande abraço para ele, que presta serviço aqui na creche Tia Marli. Portanto, um abraço para ele, para toda a sua família. Raiane Gonçalves, boa noite, tio Cicinho. Muito bom relembrar dos tempos de antigamente. Abraço grande. A conversa está boa. Olha aí, que maravilha. Um abraço, Rai. Jean Carlos disse que é uma alegria ouvir, além da história de Cicinho. Portanto, aí está feito o registro. Alegria em ver meu querido primo, estou com saudade, cheiro grande. Terezinha de Jesus, a sua Perfeito. Prima. Perfeito, eu lembrei, quando você falou na minha prima Terezinha, um abração para você, minha querida. Quanto tempo, né? Que Deus abençoe. E a Rayane também, minha sobrinha, amo demais esse povo. Rogério Santiago, o enfermeiro do SAMU, aqui de Barra Eita. De Santana. Mais um programa Nota 1000. Agradecer a Rogério, eu agradeço demais. Eu creio que foi ele que estava lá na última vez que eu fui com minha mãe para o hospital. Ele estava ali e deu um apoio imenso. E eu sou muito grato a você, Rogério, e a todos do SAMU. Que maravilha, olha aí. Ele diz mais um programa Nota 1000. Conheci Cícero em um dos piores momentos da vida, quando socorri sua mãe. Nos encontramos no Hospital Antônio Tagino, mesmo naquele momento preocupante. Foi muito educado comigo, uma atenção fora de série. E um dos momentos que me marcou foi mesmo sua mãe, muito enferma, mas preocupada com tudo, e o abençoando e agradecendo por tudo. Parabéns, Cícero, pela sua entrevista. Você é um orgulho para a nossa querida Barra. Um grande abraço para você, para Vadeil, Ciduda e todos que estão assistindo esse programa 5 Estrelas. Muito obrigado, meu amigo Rogério. Obrigado pelas palavras. Cicinho também já deu aí os agradecimentos, né, a Rogério. É verdade, Rogério. Muito obrigado mesmo. Com certeza ficou marcado, porque nessa vida, né, o que nós podemos deixar de fruto é o amor ao próximo, né? E esse amor, ele é expresso nas mais diversas maneiras e em momentos muitas vezes inesperados, né? E naquele momento você foi um anjo de Deus que esteve ali para nos dar um apoio, né, nos confortar, nos ajudar, nos dar uma resposta. Eu sou grato demais a você, Rogério. Obrigado, Deus te abençoe. Lázaro Fernandes e Josélia Martins, está no Rio, do Rio de Janeiro, ligado na Barra Web. Um grande abraço para eles. A nossa vida, Cicinho, tem muitas pessoas extraordinárias que passam pela nossa trajetória. Entre elas, Antônio Costa Lopes, meu amigo Antônio Lopes, jornalista, poeta, esteve conosco aqui na última terça-feira, cooperando conosco, uma pessoa humana extraordinária, um filho ilustre de Vereda Grande, né? Está lá em Vereda Grande, esperando passar a pandemia, escutando o programa e mandando os parabéns para nós aqui. Grande abraço, meu amigo poeta, jornalista Antônio Lopes. Josenildo Silva, acho que esse rapaz estudou na minha época. Estudei com o professor Maurílio Vieira, inglês. Abraço para o amigo bombeiro. Ah, olha aí. Olha aí, coisa boa. Maria Hilda, também nos acompanhando aqui. Agradecer a todos que estão mandando um recado. A gente vai, na medida do possível, registrando. Se passar algum, você aí dá o alô de novo, que a gente registra depois. Então, Cicinho, depois você se formou em Letras pela Universidade Federal. Isso. Não é isso? Depois eu fui, né? Entrei na Universidade de Letras, terminei o curso. E à medida que eu fui terminando o curso, apareceu, um pouquinho antes, uma oportunidade de fazer concurso. Desde pequeno, eu costumo dizer assim, que quem tem o nada como alvo, termina por alcançar, né? Então, nós precisamos sempre ter sonhos. É verdade. Nós devemos sempre pensar em algo para atingirmos. Então, desde pequeno, eu tinha um sonho de ser militar. Engraçado, né? Fui me apresentar em Boqueirão, só que lá em Boqueirão, todo mundo que chegava lá se tornava reservista. Eu queria entrar no Exército. E, já morando em Campina Grande, eu ouvi falar que abriu um concurso para a Polícia Militar. Então, eu fiz, neste ano, concurso para a Polícia Militar, fiz concurso para Embrapa e para a Polícia Rodoviária Federal. Foi quando eu passei, né, neste concurso e fizemos o curso de formação lá em Campina Grande. Para a Polícia? Para a Polícia Militar. Hein? E eu, com relação ao curso de Letras, você encerrou em 2007, foi isso? 2007. Já depois de eu ter entrado na Polícia Militar, em 2006, eu fiz um concurso, outro concurso, desta vez. O que acontece? O Corpo de Bombeiros, até 2006, ele era atrelado, ele era dependente administrativamente e financeiramente da Polícia Militar. Então, eu passei primeiro para a Polícia e
logo após, 2 anos depois, eu fiz concurso para sargento do Corpo de Bombeiros. E aí, com a graça e a misericórdia de Deus, eu passei em primeiro lugar, um presente de Deus, né? E fui fazer o curso em João Pessoa. Aí foi quando eu voltei de João Pessoa, tinha iniciado o curso de letras, mas devido ao meu trabalho, não concluí logo. E aí, em 2007, eu concluí o curso de letras pela Universidade Federal de Campina Grande. Pedi ao amigo Vitor Eduardo que fale aí com o Joel. Você está tentando falar comigo, Duda? Dá um toque aí para Joel, que a gente está... aqui no programa. Grande abraço para meu amigo Joelson, chefe, diretor de transportes da Prefeitura de Barra de Santana. Tem feito um brilhante trabalho, esse trabalho muito importante, com muita competência. Meu amigo Joelson, pedi a Duda que faça contato com ele, por gentileza. Quem está por aqui é outro grande talento da sua família, professor, já esteve aqui no programa Prosa, participando conosco, professor Jossério Costa, meu primo. Né? Jossélio, que é meu primo e que é seu primo também, né? É um orgulho, Jossélio, amigão, uma pessoa dedicada ao ensino. Deixo aqui o meu agradecimento e um prazer de tê-lo na família. A personificação, o talento e a vocação do professor está. É verdade. Nosso amigo Jossélio é um professor por excelência. Sim, eu sei que há uma divisão na sua trajetória, eu creio que essa é a mais impactante e a mais importante. Foi seu encontro com a fé, mas não vamos falar disso agora. Mas aí no campo natural, a sua vida ela teve uma mudança. Ela se divide em antes e depois de Rose. Com certeza. Me diga como é que foi esse encontro maravilhoso. Como foi que você conheceu Rose? E fale um pouco sobre essa pessoa, a importância dela para a sua história. Eu costumo dizer, Vadeus, que na nossa vida aqui na Terra, há dois momentos mais importantes na vida do ser humano. Primeiro momento é Deus. Deus é o autor da vida, ele muda histórias, ele faz milagres extraordinários. E o segundo momento mais importante da vida de qualquer um de nós é o casamento. E Rose, eu pensava assim, um dia eu quero casar. Desde cedo eu queria casar. Mas eu queria casar com uma pessoa que fosse amiga, compreensiva, alguém que pudesse estar ao meu lado, até que a morte separe. E como para alguns a morte demora muito, então a gente tem que saber escolher. Já que vai demorar muito, a gente tem que saber escolher para não tomar uma atitude errada e a gente ficar arrependido para o resto da vida, né? Então, eu conheci Rose em Campina Grande, ela é cearense de Barbalha, lá no Ceará, 10 quilômetros de Juazeiro. E Rose veio morar na casa de uma tia em João Pessoa. E de lá ela terminou o curso técnico e foi morar em Natal, depois veio para Campina. E lá nós estreitamos os nossos laços de amizade e eu casei com a minha amiga Rose. Estamos morando juntos, né, como esposo e esposa. Vamos fazer 20 anos de casado, agora no dia 30 de junho de 2021. E eu tenho a alegria de dizer que eu casei com uma pessoa extraordinária, uma amiga, uma pessoa companheira, compreensiva, que junto, né, ela perdeu, né, o tempo, muitas vezes, de estar ao meu lado para eu estar me dedicando ao concurso, a cursos, a formações fora de Campina Grande. E eu tenho grande alegria e gratidão pela vida da minha linda esposa, Rose. E dizer que são 20 anos quase de casamento muito bem estruturados em Deus, sabe? É uma alegria muito grande e eu quero aqui abençoar e desejar a todos que Deus abençoe a família. Né? Eu sempre amei e sempre tive na família um referencial. E eu vou completar 20 anos de casado. Até então, a gente nunca foi dormir intrigado nem brigado, porque casal é para viverem unidos, para viverem em paz e para viverem um ajudando ao outro, né? Beijão, meu amor. Que maravilha. E dessa união de Cicinho com o nosso amigo irmão Rose, veio alguns frutos, e um deles mandou um abraço aqui, tem um orgulho do Senhor Pai, o Senhor é minha referência, Gabriel que está falando, portanto aí, daqui a pouco você vai falar de Gabriel, primeiro a registrar Janete Amorim, boa noite, a paz para todos vocês, parabéns pelo programa, manda um abraço, por favor, para o povo querido de Pedras Pretas, está feito o registro, minha amiga Janete Amorim, um abraço para todos em Pedras Pretas, muito grata aí pela audiência. Valdenice Barreto nos acompanha também.
Jocélio manda aí um abraço para Cício, que Deus abençoe. Amém. Valdenício Barreto, boa noite para você de Barra de Santana. Parabéns, que Deus abençoe sempre em sua vida, com muita paz, saúde e muito sucesso. Quem manda é Fabiana. Rosiane Gonçalves, te amo, meu marido, você é extraordinário. Olha aí que maravilha. É, nossa amiga Rose mandando o seu alô. Do relacionamento, do casamento abençoado seu com Rose, nasceu duas bênçãos de Deus, né? Gabriel e Letícia, né? É verdade. Filho é presente de Deus. Então, Deus nos presenteou com dois filhos muito lindos. O Gabriel tem hoje 13 anos. Admiro demais, Adeus. Meu filho é um presente de Deus na minha vida. E tem uma mocinha, Letícia, com 9 anos. Muito bem, que maravilha. Essas bênçãos da sua vida, se sim, é bom a gente festejar. É como você diz, os filhos são Deus que nos... Deus nos dá os filhos para a gente cuidar, permanece é sendo deles, né? A gente tem uma responsabilidade muito grande nessa situação. É verdade. Nós somos apenas responsáveis por um período de tempo, né? Mas os filhos são de Deus, é herança do Senhor, né? Dádiva de Deus. Então, que Deus abençoe cada filho, cada filha. Eu costumo dizer que meu pai foi um filho muito obediente, porque a Bíblia diz que filhos obedecem em tudo a vossos pais, no Senhor, para que vá bem e tenha longos dias na terra. Mandamento com promessa. É verdade. Que maravilha, né? Josenildo Silva, parabenizando aí o Prosa, que está muito bom. A Prosa está muito boa. Parabéns, amigo Vadaíus. Lhe admiro, irmão. Sucesso. Deus abençoe a família. Estou no Rio de Janeiro desde 1983. Olha aí. Desde longas datas, nosso amigo Josenildo Silva participando aqui, trazendo aí o seu alô. Muito obrigado de coração. Estênio Barbosa Leal, também nos acompanhando. Rosinalva Gonçalves, mandando boa noite também. Boa noite. Grato a todos pela participação. Ah, antes de entrar, Cicinho, na questão da vocação, depois que passou pelo curso, como você disse, participou como policial, ainda foi da polícia... Militar. Da polícia militar, né? Isso. Daqui a pouco a gente vai falar sobre a sua entrada no Corpo de Bombeiros. E antes eu queria mostrar para vocês um vídeo com algumas fotos da linha do tempo, um pouco da linha do tempo, dessa pessoa humana extraordinária, esse grande amigo, Cícero Gonçalves, Cicinho, uma história de bombeiro. Vamos ao vídeo. Você está na Barra Web, programa Prosa, com Vadeilson Costa.
volta. Aí o vídeo. Cicinho, eu não sou expert em produção de vídeos, viu? Nosso grande produtor, sempre digo, é nosso amigo Vitor Eduardo. Quem quiser um serviço profissional, produção e edição de vídeo, filmagem, está aqui nosso amigo Duda Sati. A Barra Web também presta esse serviço para os seus eventos, para fazer sua live. Nosso amigo Duda Sati, você procura aqui diretamente na Barra Web, em Barra de Santana. Mas a gente faz aí esse trabalho só para fazer uma ilustração dos programas, né? Uma pequena ilustração. E aí são algumas fotos da sua linha do tempo, alguns momentos importantes. É verdade. Na sua trajetória, momentos profissionais, familiares. Né? O vídeo pequeno, mas que traz uma mensagem sobre sua história. Barrigudas, né? Não tem como a gente esquecer, lá no sítio Rosa Branca. A moto ali, eu acredito que era a moto de João. E desde cedo eu queria muito também dirigir. Eu lembro que papai tinha uma Brasília amarela e a Brasília tinha dificuldade em pegar. A bateria não era muito boa. Naquela época não tinha energia elétrica e a gente usava a bateria para televisão e para o carro, né? E o pessoal saía, eu tentava botar na ladeira o carro para pegar. Quando chegava lá embaixo não conseguia, deixava o carro no meio da ladeira. E quando João chegava à noite do trabalho, é que ele ia botar o carro de volta. Mas foi através dessas histórias que a gente conseguiu, né, aprender a dirigir. Dava para descer quantos metros ainda? Assim? 200 metros. Aí quando chegava lá, que ela não pegava no tranco, não tinha o que fazer. Eu não conseguia colocá-la de volta sozinho. E aí tinha que deixar por ali mesmo até chegar à noite e João ajudar a botar de volta. E João resolver, né? Muito bem, esses metros aí se viram para os muitos quilômetros, né? Damiana Andrade, boa noite, parabéns, meu amigo de infância, Cicinho. Eita, Damiana, um abraço, Deus abençoe. Luciano Araújo, Cicinho, servo de Deus, um vizinho que eu posso contar, é pastor também, assinado Laine, acho que é Laine, é isso? Ah, Laine Luciano, meus vizinhos lá de Campina Grande, vizinhos da frente, um abração. Que Deus possa abençoar vocês cada vez mais. Laine e Luciano são meus vizinhos. Que maravilha. Bons vizinhos são presentes de Deus também, viu, Cicinho? Com certeza. Um bom vizinho é uma bênção de Deus, porque um vizinho que dá trabalho é luta, importuna, viu? Antônio Siqueira, conhece esse rapaz aqui? É o nosso mestre Antônio. É o Toninho, nosso amigo, né? Conheço demais. Estava com eles até há pouco, antes de vir para cá. Samuel, Josenberg... Antônio e Luciano são homens de Deus, amigos, né? Os conheço desde 1994 e são pessoas às quais eu tenho um grande agradecimento e honra e gratidão. Meus amigos também, né? Tive o privilégio de conhecê-los todos. Um abraço para Toninho, um abraço para Samuel. Aprendi com Samuel muitas coisas, em poucas conversas aprendi muito. Com Samuel, um homem de Deus. É verdade. Um conhecimento extraordinário e uma forma de transmitir fora do comum, né? É verdade. Samuel é impressionante. Cicinho é um exemplo de vida. Parabéns pelo brilhante programa. Um grande abraço, meu amigo Toninho, Antônio Siqueira. Também um abraço para a Beguinha. Nosso amigo Josenberg, Beguinha. Isso. Para Luciano, homem de Deus. Para todos aí. Muito grato de coração para todos vocês. Doralice Santos, de Vila Velha, está assistindo também. Mandando o seu boa noite. A Suero Travassos, o neto de irmão Abdias. Soube que irmão Abdias foi para o hospital. Se meu amigo irmão presbítero Suero tiver alguma informação, manda para mim aqui, eu vou ficar muito grato. Um abraço para este homem de Deus, ele que é dirigente da Igreja Assembleia de Deus ali em Vereda Grande. Um abraço para Suero, para Carla, sua esposa. Muito grato pela audiência seleta. Damiana Andrade, não posso... ver você, lembra muito nossas brincadeiras na cadeira de roda de sua avó. Olha aí, que boas lembranças. Patrícia, boa noite, Vadeilce e todos da Barra Web. Grande abraço para a Patrícia, também nos acompanhando. Neuza Otávio, também acompanhando a gente. Meus parabéns para todos nós paraibanos. Hoje é dia dos nordestinos. É verdade. E eu quero deixar aqui, Vadeus, o meu abraço, o meu alô a todos os amigos, né, de Barra de Santana que hoje estão no sul-sudeste do país. Hoje é o dia do nordestino e com certeza a nossa história é uma história de homens e mulheres batalhadores, homens e mulheres que
merecem honra e destaque, porque em meio às adversidades, em meio às dificuldades que a gente enfrenta no dia a dia, não desiste, né? Batalha e vence. E eu quero mandar um alô especial a todos que estão no Rio de Janeiro, Espírito Santo, São Paulo. Nossos nordestinos, amigos que estão fora. É verdade, os amigos estão lá. Abraço no coração, me junta você. Né? Nos amigos de infância, um abração. Que maravilha, me junta você, sim. Mandando um abraço para todas essas pessoas que estão fora, mas que estão nos acompanhando sempre. Ela disse que tem muito orgulho de ser nordestina, minha querida Paraíba, saudades. Paulo Barredo lembra que João, dirigindo essa Brasília, uma carreata na campanha de Oscar, encostou no meu carro, no meio da carreata. Essa Brasília tem muita história. Ah, grande abraço para Paulo Barredo, abraço. Também nos acompanhando. Um abraço, Paulo. Cici, um verdadeiro homem de Deus, modelo para todos. Chiquinho, professor de matemática, é que está mandando. Eita, nosso amigo Chiquinho. Rapaz, quanto tempo que eu não vejo Chiquinho, rapaz. Chiquinho, um prazer. Chiquinho é uma pessoa, um grande amigo, uma pessoa, é verdade. Pessoa com qual nós aprendemos muito, né? Grande abraço para essa figura humana extraordinária, meu amigo Chiquinho. Quanto tempo que não vejo. Dá um pulinho aqui em Barra de Santana, meu amigo, pra gente se ver. Chiquinho, Jocélia e Sara são especiais. Chiquinho sempre tinha suas histórias muito, né? Criativas, impressionante. Quem tá por aqui também é Eliane Siqueira. Amigo e pastor Cicinho, homem de Deus, Deus abençoe muito nossa família. Obrigado pelo seu serviço e amizade. Eliane Flor. Eita, Eliane é uma pessoa muito especial para mim, esposa de Toninho. Sim. E Eliane é uma pessoa que me abraçou assim, de uma maneira muito especial em Campina Grande, com seu amor, com seu serviço, com sua amizade. É uma pessoa muito especial para minha família. Eu costumo dizer que a nossa vida ela é feita de escolhas, e essas escolhas vão nos levar para próximo de Deus ou para distante de Deus, né? E eu fiz uma boa escolha em ter me aproximado desses amigos, né? São através de boas amizades que a gente se inspira, né? Em buscar agradar a Deus, a ajudar o próximo. Na verdade, os elogios que tem aí, isso é um pouquinho do que eu recebo deles, do amor, do carinho, do cuidado. E a gente consegue ajudar a outros, né? Antônio Aguiar, um abraço para o meu amigo e professor, gosto muito dele. Antônio Aguiar, um abraço, meu querido, um abraço a todos da família Aguiar, especial. Cicinho, o bombeiro, Cicinho, como tudo começou? Como você descobriu essa vocação? Como foi entrar para o Corpo de Bombeiros? Foi uma eventualidade, ou seja, foi uma sequência da questão militar? Havia um desejo, como é que foi? A gente sabe que tem propósito, naturalmente, mas como aconteceu aí essa sua escolha, esse seu ingresso no Corpo de Bombeiros? Quando surgiu o curso em 2002, né, apareceu o concurso público e tem o professor Darcy, irmão do professor Davi. E mora aqui de frente à Barra Web, viu? Olha só que maravilha. Um abraço, né, para o professor Davi. E Darcy, né, conversando comigo, me incentivou muito a fazer concurso para a Polícia Militar. No ano que eu fiz, não tinha concurso para serem formados os novos militares em Campina Grande para o Corpo de Bombeiros. Só tinha para policial militar. Então, eu queria desde cedo ser militar. E aí eu fiz o concurso para PM, né? Mas numa perspectiva também de querer, depois do curso de formação, ir para o Corpo de Bombeiros, né? Para esse trabalho mais junto a primeiros socorros, combate a incêndio. Só que era muito difícil você entrar no Corpo de Bombeiros. Então, eu continuei na Polícia Militar com muito orgulho. Eu fiz boas amizades e tenho grande alegria em dizer que fui da Polícia Militar, buscando também prestar um serviço tão árduo, tão importante, né? E muitas vezes tão pouco reconhecido, mas a gente sabe que a segurança pública faz parte da segurança social, né? Então eu tenho um grande respeito pelos meus amigos, tenho muitos amigos na Polícia Militar, homens honrosos, homens trabalhadores, homens que dedicam a sua vida, né? Colocam a sua vida em risco em função do bem-estar social. E depois desse período apareceu um concurso, né? Que foi esse concurso para sargento do Corpo de Bombeiros. E como eu não consegui a transferência, né, porque à época era possível, mas a dificuldade era grande, aí eu comecei a me dedicar através dos estudos para ir, para ingressar nessa corporação que tanto nos dá orgulho, né? Eu quero mandar um abraço aqui, Cicinho, para
Nosso amigo Kerli do Rigo. É. Kerli Freire, lá em Barriguda. Não poderia passar essa noite sem falar do nosso amigo Kerli. Um amigo extraordinário, uma pessoa muito dedicada, né? Muito intensa, uma pessoa muito especial, amigo, né? Amigo Kerli, um abraço, meu amigo. Tem uma grande, mais uma vez, assim, gratidão à Dona Mercedes. É uma pessoa especial, Dona Mercedes, Dona Extraordinária. Marinalva. Extraordinária. Certeza. Um abração. Mandar um abraço mais uma vez aqui para o meu amigo Maurílio Vieira. O amigo Maurílio Vieira. Ele avisou, Duda, sobre os áudios, eu creio que já deve ter sido corrigido, né, Maurílio? Estava tendo interferência nos áudios, mas eu creio que já deve ter sido corrigido. Boa noite, Vadeilson Costa. Esse Ciso Gonçalves é uma pessoa muito cara, amigo de muitos anos. 10 para você, meu amigo, Deus abençoe. Do amigo Kerley do Rego Freire. Grande abraço para ele. Quero mandar um abraço aqui para Sandro Queiroz, para Maurílio Vieira nos acompanhando, para Novinho, para Estênio, o irmão Oswaldo lá do Santana também nos acompanhando. E para a minha cunhada Mirelle dizer que a Moura Cred, se você estiver precisando de dinheiro, tem empréstimo consignado para você na Moura Cred. Aposentados e pensionistas do INSS, servidor federal, estadual e municipal. Portabilidade de crédito. Ligue agora, 83-3201-5376, horário comercial, 3201-5376, e também pelo WhatsApp, telefone celular e WhatsApp, 993-890-0770, você fala com Mirelle Moura, da Moura Cred, empréstimo consignado para você. Abraço a todos que estão nos acompanhando pelo Facebook. Dizer que esse programa permanece na live do Facebook. Depois nós também iremos compartilhá-lo no YouTube da Barra Web. Você pode acompanhar depois e mandar para os seus amigos a entrevista de hoje. Josivaldo Berto disse que está com saudade de você. Gisalma Barreto, do Rio de Janeiro. Um abraço para todos de Barra de Santana e Serrinha, sua família também, seus pais. Muito obrigado. Jonathan Leonardo, Marcos do Santana e Leca, manda um abraço para Cicinho. Já foi professor de Marcos do Santana. Olha que benção. Maravilha. Prazer, um abraço para todos do Santana, de Barra Iguda, Torres, né, meus amigos do Mororó. Com certeza foi uma época que ficou marcada na minha história. Cicinho, você teve a oportunidade de ser professor, né, aqui da rede municipal. Uhum. Passou pela agricultura, como já falamos, passou pelo comércio também, né? Também. No Corpo de Bombeiros, Cicinho, alguma experiência que você possa destacar, que você passou, de algum momento que você tenha passado que você queira destacar? A gente, ao entrar no Corpo de Bombeiros, são desafios gigantescos que surgem e a gente não tem como programar, né? As ocorrências, elas vão surgindo de acordo com a necessidade de cada pessoa. E nós temos como lema, vidas alheias e riqueza salvar. Então, nós buscamos salvaguardar vidas, independente da classe social, independente da situação que cada pessoa passa. A gente busca sempre prestar um bom serviço, né? E algumas ocorrências ficam marcadas, né? E eu acredito que em 2008... eu peguei duas ocorrências de combate a incêndio que, infelizmente, ao chegar naqueles locais de atendimento, a gente se deparou com vidas ali ceifadas pelo fogo. Então, são situações que a gente se depara no dia a dia que marca, né? Mas o que marca também é cada ocorrência que a gente atende e ver um final feliz, né? Chegar para alguém e poder proporcionar um bem-estar, um socorro adequado, e terminando aquela ocorrência, saber que uma vida foi salva, isso nos traz grande satisfação, grande alegria. Dentro da hierarquia, assim, do Corpo de Bombeiros, você, em primeiro lugar, você foi o que entra como a primeira patente, uhum. primeiro degrau? Existem duas formas de você adentrar, né? Você entrar nas corporações. Você pode entrar como praças ou como oficiais. Então, eu entrei como soldado na Polícia Militar e
depois de um determinado tempo, eu iria ser promovido a cabo. Só que como eu fiz o curso de sargento, já passei direto para essa graduação. Então, fui soldado, depois eu me tornei terceiro sargento, depois eu fui promovido a segundo sargento, aí fiz outro curso, que é o curso de aperfeiçoamento de sargentos, e fui promovido a primeiro sargento. E esse ano passado, 2019, fui promovido a subtenente. O ano de 2018, eu fiz outro concurso interno e estou aguardando ainda uma decisão. Esse concurso, se Deus assim permitir, eu serei promovido a tenente. Então, depois de segundo tenente, vem primeiro tenente, capitão, major e assim segue. Isso para quem entra como soldado, né? Existe outro curso, que é o curso de formação de oficiais, que a pessoa também presta um concurso. Hoje é um dos concursos mais disputados, mais difíceis de entrar na Paraíba. E a pessoa entra como cadete do primeiro ano, depois do segundo, depois do terceiro, depois é declarado aspirante oficial e segue carreira. Quem quiser fazer carreira... Eu queria muito estimular aqui os jovens barra santanenses, né, a lutarem pelos seus sonhos, pelos seus ideais. Não desistam dos seus sonhos. O que você quer ser quando crescer, né? Isso vai depender de uma coisa: determinação, fé, confiança em Deus. Então, eu creio, não estou falando oficialmente, mas eu creio que nos próximos 2 anos novos concursos vão abrir. E uma das grandes maneiras de você conseguir é o estudo. Não tem muita mágica. É você se dedicar a partir de agora. Hoje, falando do estado da Paraíba, é uma corporação que tem seu reconhecimento. Ser bombeiro hoje no Brasil é uma das profissões mais confiáveis e mais bem vistas, né, pela sociedade. E em termos de progressão profissional também, existe uma grande possibilidade de você, dentro da corporação, ir ascendendo a novos passos, né? Você faz parte... Na Paraíba tem quantos batalhões? Na Paraíba nós temos... Hoje, numa nova reestruturação do governo do estado, dividiu por regional, então são 3 regionais. A primeira regional é a parte do litoral, a segunda regional aqui em Campina Grande, e a terceira em Patos. Nós temos 6 batalhões. Em João Pessoa tem o 1º batalhão, temos também o batalhão de atendimento pré-hospitalar, o batalhão de busca e salvamento, e aqui em Campina Grande nós temos o 2º batalhão, que eu faço parte, né? Tem o 3º batalhão em Guarabira, o 4º em Patos, o 5º em Cajazeiras, o 6º em Souza, e temos várias companhias. Então, por exemplo, agora está para ser inaugurada a Companhia de Sumé. Eu já ia perguntar, no Cariri tem alguma ou não? Vai ser inaugurada, nós já estamos lá. Vai ser a primeira do Cariri? A primeira do Cariri. Muito importante para a região. Hoje, o batalhão a qual faço parte, nós atendemos a 54 municípios. Então, a gente atende a ocorrências desde a divisa com Pernambuco, né? Alcantil, Riacho Santo Antônio, como também a divisa com o Rio Grande do Norte. Então, vocês podem perceber a dimensão do nosso trabalho. Você, né, tem ideia hoje de contingente? O contingente? Nós temos na Paraíba hoje, em média, 1.200 homens. 1.200 homens, mas há um projeto desse número ser muito maior. Por isso que eu animo aqui, quem quiser fazer parte da nossa corporação, vai estudando, se precisar de alguma dica aí, o incentivo já tem. Vamos fazer o concurso e, em Deus, nós temos a resposta. Você falando sobre ocorrência, me chamou a atenção. A gente, no mês de julho, a gente atendeu uma ocorrência que foi um desaparecimento aqui em Riacho Santo Antônio. Um senhor desapareceu. Eu vim aqui com um colega meu, né, do Corpo de Bombeiros, e a minha expectativa era de encontrar aquele senhor com vida, né? E depois de 2 dias, tivemos a grata satisfação de receber essa boa notícia. O senhor foi encontrado. E para a gente é uma satisfação imensa, isso nos motiva a continuar fazendo nosso trabalho. É um trabalho de grandes heróis, na verdade. Assim, o Corpo de Bombeiros é conhecido, como você disse, a gente não vê muitos comentários negativos assim, sobre o Corpo de Bombeiros. É um serviço assim, muito voluntário no sentido da ação, uhum, né? Voluntário no sentido da ação, e de grande importância realmente para a sociedade. É um segmento muito respeitado na sociedade, isso é muito bom.
E grato a Deus por ter pessoas como você envolvidas nesse tipo de projeto. Isso é muito importante. Você daqui de Campina Grande, você destacou fora da... É, eu posso dizer que eu trabalhei de Cajazeiras a Cabedelo. Eu passei 3 anos trabalhando em Cajazeiras. Eu fui morar em Barbalha. Mas trabalhando em Cajazeiras. Trabalhando em Cajazeiras. Então você nunca deixou de ser bombeiro na Paraíba, né? É, eu sempre, depois que eu ingressei no Corpo de Bombeiros, eu continuei aqui. E como bombeiro, você pode servir de Cabedelo a Cajazeiras. E como, na época, eu trabalhava por escala, né? Eu trabalhava um dia e numa escala de 24, 72 horas. Então, a gente consegue fazer uma certa adequação de carga horária e eu conseguia morar em Barbalha e trabalhar em Cajazeiras. Muito bem, mandar um abraço aqui para Marquinhos e para André lá no Santana. Marquinhos lembra, diz, lembrar aí que é Marcos de Andréia. Olha só, meu amigo Marcos, Marquinhos, um abraço. Marquinhos do Santana. Um abraço, Marquinhos, Deus te abençoe, meu amigo. Maria José Gonçalves está por aqui ainda. O Senhor Jesus Cristo abençoe sempre sua vida, Cicinho, quem diz é Zé Alves, já fui seu aluno. Em você sempre tive um grande exemplo de humanidade e humildade. Que maravilha aí. Deus é bom, amigo Zé Alves. Vânia Gonçalves, um dos orgulhos da família Gonçalves. Para fechar a família de João, né? João, Navinha, que Rosinalva, Zilânia, Vaninha, Raquel e Joãozinho. São meus sobrinhos ali, vindos de João. Maravilha. Lula Silva, belíssimo programa, Vadeus, parabéns, com certeza. Vamos marcar, será uma honra participar do programa. Abraço mais uma vez aos amigos Vadeus e Cicinho. Luciano Silva, né? E fica o meu abraço para essa cidade maravilhosa, Barra de Santana, Luciano Silva, eita, que está por aqui também participando aqui do nosso programa. Com certeza vamos marcar, vai ser uma alegria. Quem sabe se Cicinho não estiver aí trabalhando, tiver uma oportunidade, que hoje o horário foi bem corrido, se veio de uma reunião para cá, eu também participei de uma reunião que precedeu o programa, mas quem sabe, Luciano, a gente marca um dia que Cicinho possa vir, e a gente vem, toma um café antes do programa, para a gente conversar um pouco e matar um pouco as saudades, falar um pouco de Jesus, que a gente aprende muito com vocês falando de Jesus. Sobre a questão dos bombeiros, você tem esse concurso que está esperando, pretende chegar até... Está nas mãos de Deus, né? Eu estou muito satisfeito, muito feliz, porque quando a gente tem um sonho e realiza, né, a gente já fica muito agradecido. Então, eu tinha um sonho de entrar na corporação e já consegui. Quero aqui mandar um abraço para o meu comandante, o Major Martins, um jovem comandante, mas muito competente. E falando, né, sobre a minha vinda para cá, ele deu o maior apoio. Que maravilha. E é o Major? Major Martins. Ah, muito obrigado, Major Martins, por liberar aí o seu quadro para estar conosco aqui. E falando sobre o concurso, eu estou hoje como subtenente e eu fiz um concurso que me dá direito, assim, se Deus assim permitir e se tudo der certo, porque eu estou aguardando uma decisão judicial, dá para a gente chegar até o posto de Major, se for da vontade do Senhor, né? Mas estou muito satisfeito pelo que o Senhor já me presenteou. Cicinho, já estamos chegando ao final do programa. Chegando aqui ao final do programa. Nosso amigo Vitor Eduardo tem outras atividades também. Eu preciso liberá-lo. Já agradecer mais uma vez pela disponibilidade de Duda. Isso é uma bênção de Deus nas nossas vidas também aqui. E tem feito um trabalho belíssimo aqui na Barra Web. Esse rapaz aí, esse senhor, é responsável por 75% desse projeto. Deus é bom. Toda a criação aqui. Antigamente a gente via ele, mas ele arranjou uma tela bem grande. Agora ele fica escondido. A gente não pode. Ele tem que ficar olhando por cima para poder a gente ver, só ver os cabelinhos dele ali. Mas muito obrigado aí a Vitor Eduardo pela disponibilidade. Com certeza. Para a gente encerrar a grande divisão da sua história, do antes e depois. Quando você passou a ser cristão, a sua decisão, o seu encontro com Jesus, eu queria que você, como temos pouco tempo, de forma bem rápida, mas com o talento que você tem, que eu sei, falar um pouco sobre o seu encontro com Jesus e o significado disso para a sua vida. É verdade, o coração do homem tem um espaço do tamanho do mundo, por isso que só Deus preenche.
E assim era a minha vida. Eu, apesar de começar a minha adolescência com muitos sonhos, com muitos desejos, com muitos propósitos aí pela frente, havia um vazio muito grande no meu coração. E eu, desde cedo, que tinha um desejo de servir a Deus com mais afinco, com mais vigor, com mais entrega. E eu vi que, na palavra de Deus, nós encontramos a resposta exata para nossas vidas. Jesus não é uma religião. Jesus é a vida. Ele diz assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então foi quando, a partir de 1993, eu comecei a ouvir mais sobre o evangelho do reino de Deus. Um evangelho significa boas novas. E o reino de Deus significa o governo de Deus sobre a vida do homem. Porque antes a Bíblia diz que nós andávamos segundo a carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira como também os demais. Então quando a gente conhece a história de Jesus, e o Jesus da história, é tão fascinante, é tão real o amor de Jesus por nós, que não tem como a gente ficar do mesmo jeito. Jesus faz milagres, e o maior milagre é converter um homem a Deus, né? Então eu conheci o evangelho do reino, e esse evangelho transformou a minha vida e me deu o real sentido da vida. A gente está nessa terra porque Deus tem um propósito, Deus nos ama, e em Jesus nós encontramos justamente a resposta de Deus para o homem. Em Jesus nós podemos viver o evangelho pleno. Então, em Mateus 28, 18 a 20, diz assim: Jesus, aproximando-se, falou-lhes, dizendo: toda autoridade me foi dada no céu e na terra, ide, portanto, e fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Então, eu conheci o real sentido da vida. E, inclusive, eu queria dizer que nessa quarentena, a gente lá em Campina Grande, eu, Luciano, Antônio, Samuel e Bega, a gente fez um livro, quero aqui presenteá-lo. É sobre justamente o fazer discípulos, né, que Jesus... Que maravilha! Nos manda, né? Jesus manda fazer discípulos. E eu quero até dar um recado, né? Eu sei que essa pandemia, a gente precisa tomar mudanças na nossa vida, né? Ter cuidado com a questão do distanciamento social, com o uso de álcool e muito mais, mas nós não podemos parar, a vida não para, então nós temos que produzir muito nesse período de quarentena. A gente fez um livro, a gente continuou servindo e amando o próximo, inclusive, Vadeu. Sim, o Paulo, quando ficou preso, foi quando ele escreveu a maioria das cartas, né? Isso. E além desse livro, eu também quero, em últimas palavras, dizer também que eu sou um defensor, né, da causa sobre o autismo. Talvez em outra oportunidade pudesse falar mais. Ah, muito bem. Mas eu queria dizer a você assim, que hoje existe uma grande parcela da sociedade que tem sido diagnosticada com autismo. Geralmente são indivíduos, são pessoas que têm dificuldade na interação social. Têm dificuldade de fazer amizade, de se relacionar. E eu quero aqui também dizer aos amigos que, se em outro momento, talvez, se você puder sobre o tema... Se você puder marcar... Porque o Prosa, justamente, para falar sobre sua biografia mesmo, a intenção do programa foi essa, a gente cumpriu fielmente, eu estou satisfeito com o que eu consegui, consegui pegar de você, mas a gente pode marcar para um programa Barra Notícia, eu tenho um programa Barra Notícia, eu tenho uma série de entrevistas que a gente faz, e a gente podia falar especificamente sobre esse tema, naturalmente, respeitando aí, vendo a sua agenda, o momento que você possa estar conosco, para a gente falar especificamente sobre esse tema, que é importantíssimo, esse tema que você levantou aí. Viu? Eu falo nisso porque também durante a pandemia eu fiz um curso de capacitação em autismo. Então, a gente não pode parar. A gente deve sonhar e lutar pelos nossos sonhos, trabalhar e saber disso. Concluindo, Deus é bom, suas misericórdias duram para sempre e Ele faz milagres extraordinários. Você é de um grupo, creio que a gente possa chamar assim de grupo, né? Chamado Discípulos de Cristo, não é isso? A nomenclatura que usa é discípulos, vocês são discípulos de Cristo ou a Igreja de Cristo, como é que... É assim, Jesus diz assim: quem beber da água que eu lhe der, jamais terá sede de novo, porque do seu interior fluirão rios de água viva. Jesus veio derramar da sua água viva para todos nós. Então, quando Jesus andou na terra, ele não pregou uma religião, como eu disse. É verdade. Ele pregava o evangelho transformador, o evangelho que faz esses milagres na nossa vida. Então, Jesus fez discípulos, né? O discípulo de Jesus é um seguidor. Jesus é o nosso mestre e nós devemos, todos nós, devemos ser seguidores de Cristo, discípulos de Jesus. Então, nós não
colocamos um nome num grupo, nós colocamos uma vida dentro do nosso coração, que é Cristo, e anunciamos o Evangelho. Nós não defendemos uma denominação, mas defendemos o Evangelho do Reino de Deus. A Igreja de Cristo. A Igreja do Senhor somos nós, né? É que é a Igreja viva, não é? Somos nós, as pessoas. Jesus vem morar dentro do nosso coração, mudar a nossa história, e com Ele nós vivemos todos os dias, né? Ele diz assim: e eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Reuniões para estudos, momentos de oração, aprendizado da palavra de Deus. E eu acho que a coisa mais linda, que é um trabalho que vocês fazem, que é extraordinário, tive a oportunidade até de um dia participar de um desses trabalhos, é da evangelização. Eu tinha um livro, Cicinho, muito extraordinário, era Evangelismo, uma coisa que você não pode fazer no céu. A gente tem que fazer aqui, enquanto estiver aqui. Cicinho, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado pelo presente. Aqui tem a assinatura de... Aqui dentro. Muito bem. Ah, rapaz, que maravilha, o amigo Vadeilson, que Deus te abençoe ricamente. Forte abraço, Cicinho Gonçalves. Samuel Farias, é isso? Isso. Luciano Silva, Josenberg Sérgio, Josenberg Sérgio, Almeida. Almeida. E Luciano Silva. E Antônio. Antônio Nascimento Siqueira. Nascimento Toninho. Siqueira, muito obrigado. Esse rapaz, que coisa linda, que coisa maravilhosa. Acabei de ler um livro recentemente, estava precisando da próxima leitura, já encontrei. Tinha um extraordinário que você me deu, de Marcos Moraes, se não me engano. Aprendi muito, inclusive me deu base para muitos momentos que a gente trouxe uma palavra. Muito obrigado, Cicinho. Amém, meu amigo. Obrigado pela sua presença. Eu quero agradecer demais. Eu me senti assim orgulhoso e, ao mesmo tempo, o que é que eu vou falar, né, com o meu amigo Vadeilson e meus amigos de Barra de Santana? Mas fico grato e desejar a você uma boa noite. Que Deus te abençoe. Obrigado pela paciência de nos ouvi, né, até esse momento, e quero deixar meu abraço a todos. Muito bem, agradecer mais uma vez a Vitor Eduardo, agradecer aos ouvintes, amigos web ouvintes, que têm compartilhado a nossa programação, em homenagem a uma frase que Cicinho disse. Ele falou sobre conversão, né, que Jesus transforma a nossa vida. Mas antes eu quero mandar um abraço aqui para, no final do programa, mandando um recado, depois Cicinho pode ver. José Alves manda um abraço para Dário também, que é do Corpo de Bombeiro. Zé também, Dário. Também faz parte do discipulado, irmão. Irmão de Duda, olha aí. Eduardo aqui. Ah, quando a gente falou em referencial, esquecemos desse, que é o principal, que é irmão aí de Duda, né? Um abraço para Dário, uma pessoa extraordinária que, na corporação, uma pessoa que me ajuda muito. E Dário é um cara assim, múltiplo. Ele é de pescador, a prosa, a poesia, né? Extraordinário. E é irmão de Eduardo aqui. Um abraço. Maria de Farpa, Márcia Clemente. Eita, né? Minha prima Márcia, Deus abençoe, Márcia. Vanusa Cavalcante. Vanusa. João Araújo, diretamente de Santo André, em São Paulo, nos acompanhando, nosso amigo Banza. Josefa Lúcia, Cátia Farias, Fabiana Rodrigues, Paulo Barreto. Paulo, parabenizando pelo programa, em especial entrevistado, nosso amigo Cicinho. Graciete Silva, minha amiga Graciete, grande abraço para ela, para todos os ouvintes. Mandar um beijo no coração de meu pai, seu Vital Costa, Dona seu Maria Vital. Do Carmo, sempre acompanhando um abraço. Os nossos programas. Muito grato a todos. E, como o Cicinho falou de conversão, eu quero encerrar o programa de hoje citando um poema de nossa autoria, se você me permitir, porque o programa aqui, o entrevistado é você. Mas para encerrar, Cicinho falou sobre conversão, e eu lembro que eu escrevi um soneto que diz assim: ele ergueu paralíticos e aleijados, devolveu para os cegos a visão, e pelo toque sublime de sua mão os leprosos foram purificados. Foram muitos por ele os curados, e tendo em mão pouco peixe e pouco pão, Jesus alimentou a multidão, mortos foram também ressuscitados. Jesus pode água em vinho transformar, mas não é caminhar por sobre o mar o milagre maior do meu Senhor, mas por termos livre escolha e liberdade, o seu milagre maior é, na verdade, conseguir converter um pecador. Muito obrigado a você, amigo web ouvinte, até a próxima oportunidade, que Deus continue abençoando sua família, sua casa, abençoando sua história. Deus abençoe nossa cidade, nossa nação, Deus abençoe nosso estado, Deus abençoe a corporação. Amém. Do Corpo de Bombeiros, na pessoa de Cicinho, representando todo o Corpo de Bombeiros, que Deus continue nos abençoando sempre, a pandemia passe, que a gente volte
a se abraçar mais uma vez. O programa Prosa fica por aqui. Próxima terça-feira tem Barra Notícia. Um grande abraço e até outra oportunidade. A Barra Web apresentou Prosa com Vadeilson Costa. A Barra Web apresentou Prosa com Vadeilson Costa.